Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos ao Speed Drive. O meu nome é António, hoje estamos aqui com o Tiago, hoje temos aqui um Mercedes, um EQP. Este carro por si já é muito bonito de origem, acho que não há muito aqui a fazer. Na minha opinião, eu se calhar até deixava original, talvez mudar as jantes, não sei. O Tiago vai falar agora um pouco sobre a motorização do carro e pronto, talvez alguns planos futuros que ele tenha aqui no carro, por isso fiquem por aí e até já. Never really saw you coming until you turned me around. I used to think I was nothing, but look at this love we found. So give me your hand, like you took mine. No, I don't ever wanna see you cry. Oh, well, no more tears. Boas, pessoal, chamo-me Tiago Oliveira. Tenho 26 anos e hoje trago aqui ao canal o meu carro, que é o Mercedes, um E220 Coupé. Tenho há cerca de um ano. Posso-vos dizer que este carro não foi a minha primeira escolha, porque eu sempre fui fã da Mercedes e a minha primeira escolha, a minha ideia inicial foi um E250 diesel, porque eu precisava também de um carro a gasóleo e achava as linhas do carro muito bonitas. E por isso optei por esse carro. Mas um dia que eu fui ao stand para tratar de uma papelada, tinha visto este carro, que tinha saído há pouco tempo, adorei as linhas, adorei o interior e por isso mesmo decidi fazer um pequeno esforço e trocar, se posso assim dizer, a encomenda para este carro. Posso-vos dizer que não estou nada arrependido, é um carro que tem um motor 2.0, 194 cavalos, 400 N binário e consegue fazer uns consumos excelentes, que para o meu dia-a-dia isso é ótimo. Neste momento o carro conta com a jantes 20, a AMG, para o exterior a AMG, para o interior também a AMG, tem o pack Night exterior, bits crescidos, frisos em preto, grelha em preto, jantes com interior em preto, e entre outros. É full extras, por exemplo, no interior tem os bancos aquecidos, ventilados, tem o Adapt Display, tem o widescreen, que é o ecrã alargado da Mercedes, também tem as câmaras 360 que permitem controlar o carro pela aplicação da Mercedes, o Mercedes Parking Remote. Consigo estacionar, avançar com o carro, basicamente brincar com o carro com o telemóvel. Futuramente, o que é que eu pretendo ou tenho ideias em fazer? Gostaria se calhar de mudar as jantes, colocar, se calhar manter as 20 polegadas, mas com um tipo diferente de jante, se calhar escurecer os vidros da frente e colocar a película preta no resto do teto. Isso são as ideias iniciais e para já não penso fazer mais nada. Pronto, agora vamos dar uma volta no carro e ele falará por si.
Bem, pessoal, estamos agora aqui dentro do Mercedes. Aqui estamos agora aqui com o Tiago. Opa, estamos aqui a dar uma volta no carro. Isto aqui não é um carro de performance, em termos de, não é um carro para andares aqui a puxar. Isto é um carro que, pronto, consegue, puxa bem. Eu sei que já andei em carros destes, tenho um familiar que tem carro destes e o carro puxa bem. Por acaso mexe-se muito bem. Ele tem uma caixa de 9 velocidades, não é? Correto. Caixa automática de 9 velocidades. Só que lá está, isto é um carro que é mais para quem gosta também. É um pouco de tudo, conforto, segurança, é tudo aqui incluído. Sim, isto é basicamente um cruiser. É. Eu tenho suspensão pneumática, ou seja, o carro é muito confortável, é uma coisa antes de 20. Nós fazemos uma viagem, Porto Lisboa ou Porto Algarve e estamos tranquilos, sim. É um carro que, pá, excelente mesmo. Olha, aqui dentro vamos andar, não se ouve rigorosamente nada lá de fora, nada. É um carro, pá, que é mesmo. Oh, é classe, isto aqui é. Não é? É um carro, é. Pá. Isto é um carro para quem gosta de ter assim o real conforto, não é? Não é um carro para andares aí feito maluco. Pá. É assim, ele, lá está, como o António já disse, ele, o carro puxa bem, puxa, até porque ele tem os vários modos de condução, a suspensão também fica mais rija, o acelerador também responde de uma maneira mais forte, pá, mas o ponto forte deste carro é conforto. Conforto, design, sei acima de tudo. Este aqui é um tipo de carro que eu sinceramente acho que nem sequer vale a pena estar para aqui inventar. O carro, pá, é como eu disse no início do vídeo, as linhas dos carros hoje em dia, pelo menos estas linhas da Mercedes são lindas, não há aqui nada, eu não trocava, por exemplo, não vale a pena trocar as ópticas, trocar o que é que seja, porque é tudo tão, tipo, parece que é perfeito, a linha do carro é linda, não há aqui nada, pá, talvez uma jante, como tu falaste, não é? Apesar que a jante de origem já é linda, pá, é muito bonita a jante, e já o perfil, não sei se sabes a medida do pneu que já agora que tens, não tenho a certeza, não me lembro. Não, porque ele tem, ele tem 275 atrás e tem 235 à frente. Já é bem esticadinho. Já tem um perfil, perfil 30. Não, mas uma pessoa tem que, já com estas jantes, tem que ter muito cuidado para não as arranhar, porque isto aqui é muito fácil de arranhar. Sim, sim, claro. Apesar destes pneus já terem uma boa proteção, é sempre preciso cuidar. Aí a chegar, opa, uma coisa é certa, só um buraco já podes estragar a jante. Uma coisa que eu tive aqui há pouco a mencionar com o Tiago foi que hoje em dia estes carros, opa, é assim, acho que a Mercedes, lá está, estes é os anteriores, os E220 anteriores, pelo menos os da época 2004, como eu já tive um familiar que tinha, eles eram uns 2300 cilindradas, julgo eu, não tenho certeza. E este carro é um 2000. É um 2000. Mas este tem 194 cavalos, enquanto os outros tinham 150 na altura. Mas é o que eu estava a falar, tipo, acho que os motores hoje em dia, pá, não sei, a meu ver, acho que talvez a fiabilidade já não seja tanta quanto antes, percebes? Pá, não sei, o que é que tu achas disso? Achas que realmente... É assim, eu acho que como tu é mencionado para esta cavalagem, claro que sim, se eu andar aqui a inventar e se calhar poderei diminuir essa fiabilidade. Sim, claro, mas, sem dúvida. Estou a falar em termos de género, sabe que eles têm aquela duração que os motores antigos tinham, percebes? Acho que, pá, hoje em dia... É assim, eu espero que sim, porque... É para durar, claro, não é? É para durar e mesmo o modelo antigo, o 250D, já vimos carros com 500 mil, 600 mil e eles rolam sempre. É preciso sempre fazer as manutenções em dia, assim, isso é o mais importante. É essencial. É. Já agora, o teu tem quantos quilómetros? Neste momento tem 21 mil. Eu comprei um novo, como eu já disse, há um ano atrás. Pronto, e espero que faça os tais 500 mil. Não, o carro, pá, sinceramente, é a cena que é boa da Mercedes. É, há muitos carros que tu compras, passado X tempo, começam a aparecer os ruídos. Não é? Claro. Carros que não têm ruídos quando compras, mas depois de um tempo começam a aparecer ruídos e plásticos a fazer barulho e tudo. Mas claro, as Mercedes mantêm-se por aquela cena. Não é? Neste interior, plásticos quase não existem, é só alguns botões, é o resto é tudo em pele. O interior é muito bonito. Não, é aqui, este ecrã aqui enorme, pá, é demais. O quadrante é... O interior é perfeito, perfeito. Tem muitas configurações. Não sei se vocês conseguem ver, desculpa lá até, se vocês conseguem ver aqui os pormenores dos LEDs que o carro tem à volta, este LED azul, não sei se conseguem ver, mas é um toque mesmo de classe. Mesmo. Eu posso também trocar essa cor, tem 64 disponíveis, acho que é brutal. Yeah, podes escolher a cor que quiser para ter aqui. Em termos de aspecto à noite, acho que é qualquer coisa. Carro, é um carro que sem dúvida passa na rua e, opa, é a parte pescoços mesmo. Portanto, opa, e é de origem, não é preciso, não é? É um carro que... Ela é muito bonita a linha, não há quem não olhe e não diga que este carro não é feio, mano. Acho que, pá, é muito bonito o carro. E é como eu disse, pessoal, o carro anda bem, até agora vai acelerar aqui um bocadinho. Eu já tenho noção que ele anda, já andei várias vezes, mas, pá, por acaso nunca copiei, não andei, nem sei se reparo a diferença em termos de peso, muda alguma coisa, não sei, sabes? O carro é mais pesado um pouco, mas nada de especial. Acho que em termos de performance não faz grande diferença. O binário que ele tem? 400 N de binário. Se acelerar um bocadinho agora... Puxa bem, é mesmo suave, olha. Ele troca as velocidades, são boas, sim. Ele troca e nem se sente. E é vais, muito suave. Já vais a 140, 150. É muito. E vais mesmo tranquilo.
Está a vida quase aqui nem a ter uma conversa assim na boa. Nem sempre a velocidade. Estamos a conversar na boa como se nada fosse. É a cena, vai. Sim, é muito bom. É, tu vais a rolar, às vezes até conforto, perdes a noção da velocidade que vais por causa do extremo conforto. Mas pronto, acho que o carro é mesmo feito para isso. O carro é excelente, mas é isso. Tu tens cenas, por exemplo, tens cenas de ficar com muito tempo, não é? Como tu acabaste de falar, como me ensinaste, sim, 500 mil km, tens cenas de ficar muito tempo. Sim, eu não tenciono trocar nos próximos anos, mas quem sabe, isso não... Sim, só se aparecesse uma coisa que te cativasse ainda mais, não é? Já agora, em termos de consumos, como é que, com o carro que tu tens, o peso dele qual é mesmo que tu me ensinaste? São 1800 kg. 1800. Sim, é um carro pesado. Peso que tu tens, com 194 cavalos, um 2000, que médias é que tu consegues fazer com este carro? Por exemplo, neste momento estávamos com 4.8. Acho que é incrível para um carro com este peso, com com esta performance, acho que é brutal. Fiz uma viagem agora a Madrid-Porto, fui rolar 150, 160, quando cheguei a casa tinha média de 5.5, acho que é brutal. Compensa. E o carro, lá está, é o peso, não é? Compensa por causa do peso. Pessoal, isto é um carro que não há aqui muito pronto, estamos aqui a conversar, isto é um carro para quem gosta de ter o conforto, como eu falei, não é? Uhum. E pronto, tu não compraste para, lá está, tu não compraste com o intuito de ser um carro para andar, não é? Não, compraste porque... com o intuito de teres um pouco de tudo no geral. Sim, é isso mesmo, é um pacote completo. Pois. É assim, se calhar sinto um bocadinho a falta do motor a gasolina, porque acho que gasolina é gasolina, aqueles pops e... É outra coisa. É, senão, se calhar podia ter optado por um C43 ou um A45, mas para carro dia-a-dia acho que... Bem enfrentado. Acho que para carro dia-a-dia não abria melhor. Como eu já mencionei, a minha primeira opção foi o C250, porque também é um carro que tem umas linhas muito bonitas, e eu sempre gostei. Mas quando saiu este carro para o mercado, eu apaixonei-me logo por ele. E o carro é só o interior. É lindo. E mesmo as linhas exteriores são muito bonitas mesmo. Este carro, pessoal, tem muitos extras. Muitos extras. Uhum. Uma coisa que eu há pouco, pronto, que eu tive a ver foi o facto de ele estar a usar o telemóvel e a controlar o carro. Vou deixar as imagens para vocês verem. É aquilo, é uma coisa que por acaso é muito engraçado. Ele está fora do carro com o telemóvel e controla o carro, até dá para estacionar o carro, não é? Sim, sim. Pode estar fora do carro e estacionar o carro só com o telemóvel. Sim, tirá-lo do estacionamento e tirá-lo também. Sim. Isso é uma coisa mesmo, a tecnologia já evoluiu muito mesmo. Este carro tem tudo o que é top mesmo, top. Dentro de todos estes carros que tem, ele também tem um grande sistema de som. É o sistema de som Burmester. Que é o topo. Que é o topo da Mercedes, sim. Por acaso é um som muito nítido, muito límpido. Opa, é brutal mesmo. É um carro, não esquece, é classe, isto é classe. Não é mesmo... Acima de tudo é mesmo isso, é classe. É outro mundo, completamente. Também tem a consola central, aqui onde se pousa a mão, também na porta, também aquecido. É? É. Posso aquecer aqui a mão? Sim. Ai, que cena, não sabia. Que cena. É, pessoal, como vocês podem ver, isto aqui é tipo tecnologia mais avançada, não é? Estamos aqui, não é? Tem aqui um pouco de tudo, tem aqui coisas em prática, não sabia que devia... Ah, sei, dá para aquecer a mão aqui, não sabia. Pronto, pessoal. Foi aqui um Mercedes, um Classe E Coupé, pá, um carro, como eu já mencionei, lindo, não há aqui nada que haja aqui para inventar, na minha opinião, e o Tiago também apoia, acho que sim, também sim. Concorda com isso. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, não se esqueçam de comentar o que vocês acharam aqui sobre este bicho, que o carro acaba por ser grande da bicho, né? Partilhar os meus vídeos, deixar o vosso like e subscrever ao canal, pessoal. Por hoje foi isto, fiquem bem!